ZYA 250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Transporte clandestino. Combis fazem lotação na Avenida Brasil neste carnaval. Banhistas lotam Praia Dourada e Ponta Negra para fugir do congestionamento nas estradas. Em Altazes, dona de hotel é assassinada durante assalto. Preço do peixe dispara nas feiras. Tambaqui de Rio é vendido 50% mais caro que o de Viveiro. Carnaval católico. Maranata reúne jovens na Arena Amadeu Teixeira. E ainda, como foi o novo Carnaboi realizado em várias zonas da capital? O Jornal em Tempo desta terça-feira de carnaval já está no ar. Olá! Quem decidiu aproveitar o feriado nos balneários da cidade precisou de paciência. Motoristas enfrentaram congestionamentos e passageiros ficaram sem ônibus. O transporte clandestino se aproveitou disso. Quem decidiu pegar a estrada enfrentou congestionamento até a barreira policial da Ponte Rio Negro. Quem precisou pegar ônibus para ir a Iranduba ou Manacapuru também teve de ter paciência. O último ponto de ônibus antes da ponte estava lotado. Muita gente e pouco ônibus. E pouco ônibus, é que faz, tá, desde cedo que a gente está aqui, não pegou ônibus até agora. Não passou até agora? É, eu acho que já passou na frente, né, agora. A gente tá esperando. As pessoas mal conseguiam subir neste ônibus que seguia para Manacapuru. Resultado, motoristas de lotações clandestinas se aproveitaram da escassez de ônibus nesta terça-feira para faturar. Na Avenida Brasil, flagramos uma fila de combis à espera de passageiros. Algumas cobravam até R$ 10,00 por pessoa e faziam o trajeto Compensa Ponta Negra. A praia recebeu muitos banhistas nesta terça-feira gorda de carnaval. Gente que preferiu não enfrentar o congestionamento das estradas. Tem blitz direto, a gente bebe aí e vai pegar a estrada. Cruel, né? Aí pra cá não, dá pra vir tranquilo. Pra quem mora aqui perto. Ficar aqui mais sossegado. Bem mais tranquilo. Tranquilo. Mesmo sem muito sol, muita gente se divertiu no Rio Negro. A Ponta Negra ficou aberta para banhistas até às 5 da tarde. A Praia Dourada, no Tarumã, também foi uma opção. Tinha fila para atravessar. Para ver como tá, tá bom, né? Todo mundo quer sair de casa hoje. Aproveitando essas férias do carnaval, né? Para ir mandar de super, quer ir, tudo de bom. Apesar de alguns flutuantes estarem fechados, os banhistas aproveitaram a pequena faixa de praia para curtir o feriadão. Vamos agora conversar ao vivo com o repórter Fred Rocha, que está na barreira de fiscalização da M010. Boa tarde, Fred. Como é que está a fiscalização por aí? Olá, Marcela, boa tarde. Olha, a fiscalização aqui na barreira da M010 segue intensa. A ASAM, Agência Reguladora de Serviços Públicos e a SMTU, fiscalizam os veículos que passam por aqui, justamente para coibir o transporte clandestino. Mas o mesmo não tem acontecido em outras áreas aqui da cidade. Isso porque lá na Compensa, na Ponte Rio Negro, por enquanto, nada de fiscalização. Segundo uma lei municipal de 2013, quem for pego trabalhando no transporte clandestino poderá ter o veículo apreendido e pagar multa de até R$ 3.351,20. Fico alerta aí para as pessoas que utilizam esse tipo de transporte para que fiquem atentas, pois eles colocam em risco a segurança. Muitas vezes o condutor não está devidamente habilitado e o veículo também não apresenta as melhores condições. Ainda falando sobre a movimentação aqui na barreira, o fluxo de carros por enquanto é tranquilo, mas deve intensificar amanhã, quando cerca de 30 mil carros devem passar por aqui neste finalzinho de feriado de carnaval. Marcela, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred Rocha. E em Maués, a polícia prendeu na madrugada de hoje os irmãos Renan Ribeiro Pena, de 26 anos, e Elaine Maria Ribeiro Pena, de 25. Os dois são acusados de tráfico de drogas. Com eles foram apreendidos 500 gramas de pasta de cocaína, 11 pacotes de maconha, um revólver calibre 22, além de R$ 290 em dinheiro. A dupla já foi encaminhada à delegacia do município,
onde ficará à disposição da Justiça. Veja depois do intervalo, a Igreja Católica inicia a programação do período da quaresma nesta quarta. E tem também, preço do peixe dispara no carnaval e o tambaqui de Rio é 50% mais caro que o de Viveiro. A gente volta em instantes.